Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem, pessoal? Quanto tempo que eu não gravo um vlog, quando apareço assim na rotina do dia a dia, na verdade. Bom, pois cá estou, com minha cara inchada, amassada. Sim, sei que você tava morrendo de saudade disso. Mas hoje é segunda-feira, hoje é um dia muito especial, então, como sempre, eu resolvi registrar esse dia, porque hoje é aniversário do Arthur. E vamos gravar o dia dele, por mais que seja um dia simples, por mais que a gente não vá fazer festa, nada, né? Pandemia e tudo mais. Mas vamos filmar o dia do nosso menino que está completando 9 anos. Gente, 9 anos. Como assim? Alguém me explica? Enfim, né? Um dia de aniversário numa segunda-feira, em plena pandemia, o que que temos? Aula e tarefas, né? É, a gente cantou parabéns para ele no final de semana, com meu sogro e com a minha sogra, com meu cunhado. Hoje a gente vai ter um parabéns com os meus pais por telefone, né? Por videochamada. Não vamos fazer nada demais. A gente até pensou em fazer um passeio, sabe, desses que você faz com o drive-in. Mas segunda-feira não estava funcionando o passeio que a gente queria. Se a gente conseguir ir num outro dia, eu gravo para vocês, eu mostro. Mas a gente queria ir hoje, que é o aniversário dele, mas não funciona de segunda-feira, onde a gente quer ir. E é bem pertinho aqui de casa, então, tipo, seria muito legal. Mas a gente vai ver se a gente vai durante a semana com ele. A gente não contou nada. Mas é isso, hoje é segunda-feira, agora são 9h30. Eu acabei de sair da minha reunião. Eu tenho reunião toda segunda-feira, de manhã. Acabei de sair da reunião. Marido tem reunião. O Arthur tem aula. Matheus tá fazendo aula também. Então eu vim aqui me trocar, porque assim, essa noite a gente não dormiu nada, nada. Não sei se foi o calor. O Arthur acordou bastante de madrugada. Eu, das 3 até quase 4h30 da manhã, não consegui dormir depois que ele me acordou. Então foi super conturbada a nossa madrugada. Então eu acordei assim, dei aquela cochilada, acordei em cima da hora na reunião, já sentei com o café da manhã na mão e enfim. Então agora eu vim aqui, ó, trocar de roupa, tirar o pijama, vou dar uma ajustada aqui, ó, na cama, né? Arrumar a cama, essas coisas. E é isso, o Arthur tá em aula, né? E hoje a gente quer fazer uma coisa bem light, assim, com ele, então a gente vai conversar. Como a gente não tem muitas opções do que fazer, né? A gente vai conversar com ele para que ele escolha algumas coisas no dia, então o que comer, enfim, essas coisas assim. E vamos gravar o nosso dia, tá bom? Então, bem-vindos a mais um dia, bem-vindos a um dia especial aqui nas nossas vidas, o dia que o nosso garotão chegou, 9 anos atrás, meio-dia e 40. Nossa. O tempo tá voando, né? Hoje Hoje não, vai ficar de pijama hoje. O que que você tá vendo aí? Foguete? Põe aí que eu quero ver também. E o outro tá em aula ainda, ó. O Arthur tá no intervalo só. Tudo bem? Pode vestir aí, põe aí. Pega a sua caneta, entrevistador. Senta aí. Cuidado, enfiar no olho. Você é o entrevistador, então. Vai, então fala, boa noite. Boa noite. Estamos aqui. Com a quem vai ser entrevistada da noite? Do dia, sei lá. Então vai, estamos aqui com a linda, maravilhosa. Vai, vai. Mamãe. Tá, então faz a entrevista aí pra mim. Nome do entrevistado. Qual é o nome da sua entrevistada? Qual Coloca aí. Ju. Liana, pode escrever aí, Juliana. Eita, lasqueira. Vai, meu, você é um jornalista. Você tem que fazer uma entrevista Vai comigo. escrever Juju. Juju, então vai. Ô, preguiça. Vai, Juju. Eu não sei se é É só pro outro lado, mas tudo bem. Jogo. Vai. Jogo. É só pro outro lado. Idade, quantos anos a sua entrevistada tem? Eu tenho 4 anos, que bom, meu querido. Quantos anos mamãe tem? 23. Então vai. 23? Obrigada. Isso melhora muito a minha autoestima. Agora, quantos anos ela tem? A idade de Jesus Cristo. 33. Nossa, Jesus Cristo amado, Cristóvão. Deu, parece 30, me tirou 3 anos, tudo bem. Vê? É tudo O isso de Pedro, mas parabéns? tá dando certo, Pedro? Caramba. Matheus, eu não arrumei porque eu tenho que substituir aquele arquivo.
Você consegue... Sabe como a professora descobriu no meu aniversário? Como que ela descobriu? Ela foi aqui no chat, porque ela sabe que todo mundo entra pra escrever a página do livro. É. Daí ela viu um bolinho lá, ela foi subindo, ela viu um parabéns, ela subiu pra lá, daí ela viu parabéns a tudo, daí ela viu aqui, aqui é seu aniversário! Muito bem. Você tá gravando? Vai, agora presta atenção na aula aí, vai. Desgrava. Presta atenção na aula aí, menino. Oi! Falando com os amigos. Tenho. Quê? Onde está o cachorro? Aqui no meio. Olá, Arthur. Lembra dela? É a Naila, filho. É, Nailinha. Pera. Eu quero mostrar um negócio. Mamãe achou as fotos aí. Olha aqui. Olha a Naila no vovô. Oh. Quero mostrar aqui um negócio pra Arthur. Aquele dos cachorros? Uhum. Tá aqui, ó. Aquele lá que eu mostrei. É, aqui. Que eu peguei. Esse. É esse? Não, é aquele lá que eu tinha te mostrado lá, daqueles pequenininhos. Olha, Arthur. Olha. Põe ali, ó. Olha o Giovanni, Arthur. Olha. Olha, Arthur. Eram os cachorros da mamãe. Olha. Ixi. Vamos descer. Vem cá, Arthur. Vem cá, vem cá, vem cá. Eu sou coisa fofa. Olha aqui. Olha lá. Olha o Giovanni. Olha o tamanho do Giovanni. Hoje tem 20 anos. Legal, né? Se tiver uma decisão, o Flamengo saiu do hotel uma hora antes da partida. Quem é? Troca de roupa pra gente descer e pegar coisa lá embaixo. Vamos. Que é isso aqui? Vai, vai. Muito grande aqui. O que será que tem, Arthur? Nosso presente de aniversário. São três colas. Para Arthur, vamos ver. Duvido que é tudo pra mim. É tudo pra você, filho. Olha o que eu ganhei, pai. Olha o que eu ganhei. O que tem aí dentro? O que tá escrito aí, Matheus? Para Matheus. Legal, tá feliz? Que e é essa aqui dentro? Deve ser então. Para. Pra quem que é essa aqui? Arthur. Aí, Arthur. Abre assim, ó. Tem um cartãozinho, Matheus. Pera aí. Ah, tem um cartão. Lê aí, Matheus. Lê aí. Ô, Matheus. Esse pode ser pra você porque eu não gosto. Aí, ó. Nossa, mas. Ai, de pelinque. É mel. Nossa, Matheus, Arthur, isso aqui, olha, era da nossa época, né? Era uns... É tudo. Olha, de pelinque. Olha que importante isso aqui. Lê. Alguém sabe quem mandou isso? Não. Não? Não. Posso ler? Então lê. Então lá, ó. Matheus, festeje também o aniversário do seu irmão. Você é muito amado, bonito e musculento. Quem que fala isso? Aproveite as guloseimas que deveriam ter chegado no dia 14 de maio. O que foi o dia 14 de maio? Meu aniversário. É, e você recebeu alguma coisa? Uhum. Recebeu? Desse daqui, assim? Não, né? Então chegou um pouco... Você... Tá recebendo agora. Olha quem mandou aqui. Vó Sônia e vô... Calma. Ah, a vó e o vô que mandou pra você. Não, Matheus. Não. O Matheus pra abrir presente. O Arthur abriu tudo dele. Pizza pra você? Será que é uma pizza? Será que é uma pizza? Eba, eu acho que é uma pizza de calabresa pra gente comer. Coisa eu ganhei. Olha isso aqui. Então, outro de pelinque. Olha. Nossa! Eu ganhei o kit detetive! Olha essa maleta! Olha! Olha essa maleta, papai!
Arthur, olha essa maleta. Nossa, que você ganhou, olha, cara. Que super-herói é esse? Super... Aqui é do Batman. Do... Meu Deus. Olha, eu também tenho. Olha lá, os dois ganharam o kit de lanchinho. Olha aqui que eu ganhei. Arthur, olha, eu vou comer. Se quiser misturar aqui sua batata. Nossa, que segunda-feira, hein, Arthur? Arthur, eu vou comer outro McDonald's, porque eu comi McDonald's ontem e vou comer de novo. Caramba, hein, Matheus? Aproveita que isso não é coisa que acontece, viu? Opa, que não é sonho. Opa, que não é sonho, é? Eu quero provar uma. Ah, que legal. Sempre tem um bem. Continua. Ele quer ver. Ele quer ver. Muitas alegrias, muita saúde, viu, meu lindo? Estamos com saudade. E seu aniversário foi um dia muito, muito especial, a gente já sabe. E você é muito, muito querido no nosso coração, viu? Um beijo, meu querido. Olha a Clarinha. Oh, Clarinha, tudo bem, filho de Arthur. Oh. Então, peraí, vamos arrumar aqui. Eu vou esquecer a... Eu vou esquecer? Eu vou esquecer. Eu vou esquecer a que você quer escolhendo. Essa. Quanto? Caiu dois. Pizza aí, ó. Ele já escolhe o ingrediente. Agora, Arthur, é sua vez. Joga o dado. Um. O seu tem queijo? Não. Não, então dá pra mim. Então passa a vez. É minha vez. 4. 1, 2, 3, 4. Azeitona não tem. A primeira. Azar. Sua geladeira pifou. Perca um ingrediente. Já não tem nenhum. Não tenho nenhum. Então, vai, Matheus. Ganhei. Queijo não tenho. Ganhei. Eu tô vaso. 4. 1, 2, 3, 4. Azeitonas não coloridas. Tem. Não pode tirar 2, Arthur. Não pode tirar 2. Não. Nossa. Pode. Não. Dois, pode. 2. Perdeu tudo. Vai, arruma aí, arruma aí. Põe a pecinha no lugar. Põe a pecinha no lugar. Vai. Papai, você. Cinco. 1, 2, 3, 4, 5. Sorte. Rapaz, perde tudo. Perde tudo. Sorte, seus amigos esqueceram as sacolas na sua pizzaria. Pegue um ingrediente de um jogador à sua escolha. Não, Matheus. Não, da mamãe, Não, tem nenhum ingrediente. Não, deixa o seu aqui. Que esse é seu. Ufa. Papai vai ter que pegar um seu. Brócolis. Você e o brócolis. Vai, Matheus. Sorte ou azar, Matheus. Putz. Azar. Você colocou muita sal.
Porque é um ingrediente. Putz. É muito legal. Pô, esse jogo. Que chato, não quero mais esse jogo, não. Vai, Arthur, eu tô você. Eu tô com fome de pizza. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Passando aqui só para finalizar o vlog. Então, peguei aqui um compiladinho de alguns momentos que vivemos ontem com o Arthur. E foi gostoso, foi um dia tranquilo e deu para aproveitar. Arthur decidiu várias coisas aí do dia dele. E fica o registro para mais um aniversário, 9 anos. Já está vivendo o seu 10º ano agora. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.